Ela reúne toda a sua família, te dá mais liberdade e praticidade na sua cozinha e sala para cozinhar, circular e servir. Ela possibilita uma integração entre todos os ambientes, também pode servir como buffet para sua sala de jantar e, além disso, pode valorizar o seu imóvel. A gente está falando da Ilha de Cozinha, a queridinha das cozinhas modernas. Hoje a gente vai falar sobre o posicionamento da ilha dentro da cozinha, algumas dimensões muito importantes, as funcionalidades que você pode colocar na ilha da sua cozinha e como deixar ela bonita. Gostou desses temas? Então já deixa o seu like aqui nesse vídeo. Vamos começar com a posição da ilha da cozinha. A primeira forma é colocar a ilha paralela à bancada do fundo. A forma mais clássica de você fazer a ilha da cozinha. Ela bem comprida, com um monte de banqueta na frente. A típica imagem que aparece quando você coloca ilha de cozinha no Google Fotos. A segunda forma é colocar a ilha no centro da cozinha, com armários e bancadas em volta. A gente já fez algumas casas assim, como a Casa Pinos e a Casa Aqua. E, sem sombra de dúvidas, é uma das possibilidades que permite a maior ilha. Ela, dessa forma, se torna literalmente o centro da cozinha, onde você tem a sua despensa de um lado, a geladeira do outro, o fogão em outro, então você consegue usar ela de todos os lados efetivamente, ou colocar várias pessoas para trabalhar efetivamente nela. Ela fica integrada com todo o restante da cozinha, fica literalmente perto de tudo. E da sala. A terceira forma é fazer a ilha perpendicular à bancada do fundo. Essa forma, às vezes, é muito legal de se utilizar se a sua cozinha ficar no canto daquela área social da casa, porque você consegue uma integração muito grande com vários ambientes que estão ao redor da cozinha. Um projeto que a gente fez com uma configuração parecida com essa foi a Casa Amplos. Ela tem uma bancada que fica paralela à bancada do fundo, mas fica perpendicular ao armário, à dispensa, né, que tem a ilha quente e geladeira. Dessa forma, essa ilha fica muito integrada com quem está na churrasqueira do lado de fora e muito integrado com quem está na sala de jantar. Dessa forma, todo mundo se vê e conversa. E por fim, também podemos fazer a mesa integrada com a ilha, o que pode ficar na lateral dessa ilha ou na frente da ilha. Ou seja, com qualquer uma das opções anteriores, você consegue pegar a sua mesa e integrar. A grande vantagem disso está naqueles ambientes menorzinhos, que você quer ter a fluidez de uma ilha, mas você não tem espaço para a circulação da ilha e da mesa de jantar. Unindo assim, você economiza um bom espaço. Essa configuração é muito legal, porque se você estiver ali na ilha, cozinhando no fogão, ou preparando uma massa, ou abrindo uma pizza, você fica de frente para quem está na mesa. E você consegue ter as pessoas, os seus convidados, sentados em uma mesa numa altura normal. Que é uma altura mais confortável se comparada à altura que a gente senta quando a gente está num balcão, numa ilha. E falando em medidas, vamos falar agora sobre a funcionalidade da ilha da cozinha. Não adianta nada você ter uma ilha super bonita se você não consegue ter acesso bom a toda a sua cozinha. Essa posição da ilha, todas as posições aqui que a gente falou, dependem muito de qual uso que você vai dar para a sua cozinha e para a configuração da sua ilha. Então, começando pela circulação. Via de regra, você precisa ter 90 centímetros entre a ilha e qualquer outro elemento, seja a bancada, seja um armário, seja uma parede. Essa medida é legal para você ter um ambiente mais fluido, mais tranquilo. Mas a gente sabe que 90 centímetros às vezes é demais, então você pode reduzir para 80, se for a entrada da cozinha, o acesso principal dela. E se você estiver pensando em colocar a ilha muito perto de uma porta de vidro, por exemplo, que sirva de passagem para a área externa, você pode reduzir ainda mais, indo para 60 centímetros ou menos, se você só quiser esse fluxo quando as portas estiverem abertas. A gente usa bastante isso nos nossos projetos. Você pode deixar uma dessas medidas menorzinhas caso você queira a ilha só por uma questão estética, só pela leveza que ela dá, e não necessariamente precise ficar circulando em volta dessa ilha. Outro ponto muito importante é a distância entre a ilha e a outra bancada de trabalho. Lembra, a gente estava falando de acessos, de entrada da cozinha. Agora, entre uma bancada e outra, você precisa ter, idealmente, 120 centímetros. Mais que isso, pode começar a ficar ruim de você pegar uma panela quente do fogão e colocar em cima da pia. Pode ficar ruim de você
transferir alguma coisa da pia para o fogão. Então, para evitar isso, 120 fica legal. Inclusive, dá para duas pessoas trabalharem uma de costas para outra. Mas, se você tiver com dúvida, faz o experimento. Pega o seu forno, abre e simula você retirando alguma coisa de dentro dele. Vê quanto espaço você precisa entre a bancada e a frente do forno. Essa medida é importante para a questão da abertura do forno, da geladeira, de duas pessoas trabalhando juntas ou uma pessoa passando por ali também, enquanto outra está trabalhando. Indo adiante e entrando numa questão um pouquinho polêmica, a altura das bancadas. Vamos lá. Uma bancada normal, idealmente, tem 90 centímetros, mas isso pode variar. Se você tiver 1,57 de altura, você pode colocar ela 58. Você pode colocar ela um pouquinho mais baixo. Mas, por exemplo, tem um casal de clientes nossos que os dois têm 1,88 de altura. É muito alto. Então a gente consegue colocar ela com 95 de altura. Então isso vai muito do conforto que você sente na sua bancada. Por exemplo, apesar da minha estatura pequena, eu me sinto confortável com uma bancada de 90 centímetros. Acontece que a altura certa da bancada vai de 76 a 100 centímetros. Então é uma variação muito grande. Mas pegando aí a média dos brasileiros de altura, 85 a 95 centímetros é um tamanho bom. E aí, fugindo das bancadas normais, se você quiser uma bancada com um pedaço dela baixinho para se usar cadeiras normais, você vai ali para 70, 75, 80 estourando. Já ao contrário, quando você quer usar banquetas altas, né, ter a ilha de cozinha com um pedaço de trabalho e outro balcão mais alto, você pode usar até 1,10m, 1,20m de altura. O importante nessa hora é você saber qual que é o tipo do assento, qual que é o tipo da cadeira, da banqueta que você quer utilizar. Porque normalmente você precisa de 25 centímetros entre o assento e a parte de baixo da bancada para você conseguir colocar suas pernas para dentro da bancada sem ficar espremendo a coxa ou ficar muito alto, se debruçando para cima da comida. Essa medida de 25 centímetros também é ideal para a profundidade do espaço das pernas. Mas, se a banqueta for alta e a bancada for alta também, a gente pode deixar um espaço maior, menos espaço é necessário para a profundidade do lugar para colocar as pernas. Essas medidas de alturas da bancada, da banqueta, até mesmo se você vai utilizar banquetas ou cadeiras, depende muito do uso que você quer dar para a sua ilha. Se é um uso mais formal ou mais despojado, se você pretende fazer refeições mais rápidas ou passar mais tempo ali. Tudo isso depende. É por isso que você falou que essa é uma questão polêmica das ilhas de cozinha. Exatamente. Então sinta-se à vontade para você escolher todas essas características da sua bancada. E falando em funcionalidade, o que colocar na ilha de cozinha? Isso é uma coisa que só você pode decidir. Vamos lá falar de algumas coisas. Você pode colocar o fogão na sua ilha de cozinha. Junto com ele, vem algumas outras coisas, como a coifa, que tem que ser uma coifa específica, chama coifa de ilha, porque a coifa de parede não vai servir, ela não tem um acabamento na parte de trás. Nem o suporte necessário para a instalação também. Além disso, cuidado com a altura, porque ela pode ficar no máximo 80 centímetros acima do fogão. Outro item que vem junto do fogão acaba sendo o forno, porque você acaba colocando toda a sua infraestrutura de gás ou de uma elétrica mais potente, ali tudo junto. Você também pode colocar a cuba na sua ilha. E com isso, é preferível que a máquina de lavar esteja perto dessa cuba. Então vai ali a máquina de lavar para a sua ilha. Também é interessante ter uma lixeira perto dessa pia. Então perceba, quando você escolhe qual dessas duas coisas, o fogão ou a cuba, vão para a ilha, uma série de outros elementos tem que acompanhar para você ter uma cozinha bastante funcional, fácil para o dia a dia, fácil de limpar. E para você conseguir fazer com que essas coisas todas funcionem na ilha, você vai precisar passar todas as instalações. Elétrica, gás, água fria, água quente, esgoto. Tudo isso, quando fica na ilha, vai precisar passar pelo seu contrapiso. Então, é uma coisa que precisa ser muito bem planejada para você não ter que quebrar o seu porcelanato do piso depois. Mas, se você não quiser colocar nenhuma dessas coisas na sua ilha, você pode também optar por não colocar nada nela. Cuidado para não deixar a sua ilha de cozinha parecendo uma lápide. A ilha de cozinha é um ponto muito central na sua casa.
Então ela precisa ter vida. Coloque alguma atividade nela, alguma coisa aconchegante, alguma coisa que chame, algum material quente, algo convidativo para as pessoas ficarem ali. E não deixar essa ilha só de enfeite. Mas se você for deixar de enfeite, faça algo criativo, artístico, porque além de um ponto de destaque funcional, ela também vai ser um ponto estético muito forte, muito marcado. E pensando nessa parte estética da ilha, vamos entrar agora na parte mais aberta, onde a criatividade pode de fato tomar conta. Começando pelos materiais que você pode utilizar. Lembrando que é uma parte que você vai cozinhar, você vai cortar coisas, lavar coisas, crianças vão pegar e vão derrubar sopa, adultos vão derrubar vinhos. Então precisa ser um material bastante durável. Então para isso você pode utilizar alguns granitos, quartzos são excelentes, vidros, por exemplo, da cor Stone, ou uma madeira de boa qualidade. Você pode escolher uma ilha mais leve ou uma mais pesada esteticamente. Você pode optar por dar muito destaque para essa ilha, como a Vanessa falou, e usá-la como centro da casa, ou fazer uma bancada mais discreta e integrar muito ao restante do ambiente. Você pode utilizar ilhas quadradas ou retangulares, com acabamentos retos, chanfrados ou arredondados. Mas cuidado para você ou seu arquiteto não fazerem uma sala dentro de uma cozinha. O ideal é ao contrário, é você gerar aconchego, trazer aquela atmosfera da sala para dentro da sua cozinha. Não tirar aquela estética mais fria, aquele ambiente menos aconchegante da cozinha e levar para a sala. Que é um lugar muito funcional, né? Tira muito do aconchego da sala, que é um lugar que tem que ser mais aconchegante. Exatamente. Na sala, o aconchego reina. Nesse sentido, faz toda a diferença pensar na frente da sua ilha. Então você pode colocar uma decoração mais quente, mais aconchegante, com menos cara de cozinha. Outra coisa que você pode fazer é usar banquetas com design mais diferente ou com um design mais aconchegante, com algo que lembre os itens, os materiais da sua sala, puxando para a estética da sua sala. Vale a pena ter todo esse trabalho para fazer uma cozinha com ilha, porque ela é, sem sombra de dúvidas, a que traz a configuração, que traz mais fluidez para a sua casa, que você consegue integrar mais todas as pessoas, integrar mais todas as rotinas das pessoas que estão ali dentro daquele espaço, porque ela vai ser o centro da sua casa, no final das contas. Principalmente quando a gente coloca um fogão nessa ilha, porque desde os primórdios as pessoas gostam de se reunir em volta do fogo. É um elemento muito marcante para a gente. A ilha da cozinha é um elemento tão importante que ela pode ditar completamente os rumos de toda a casa, de toda a arquitetura da casa. Por exemplo, na casa Aqua, a gente começou pela piscina e a gente fazia questão que a ilha da cozinha, que é uma ilha gigantesca, com 2 por 2 metros, ficasse alinhada para quando as pessoas estivessem cozinhando lá no fogão, ao olhar para fora, reto, ela tivesse o vislumbre de toda a sala, com a sua monumentalidade do pé direito duplo, e lá fora, o fogo e a piscina. A ilha é um elemento de grande responsabilidade estética, tanto pela forma como ela se harmoniza com todos os espaços, quanto pelo próprio design dessa ilha, que pode se comportar como uma verdadeira escultura na sua casa. Então, se você chegou até aqui, por favor, se inscreve no canal, é de graça, e ajuda a gente a chegar nos nossos 2.000 inscritos. E deixa o seu like para deixar o nosso coração quentinho, como a sua ilha com fogão. Então, até a próxima!